acompanha o universo do vinho italiano conhece bem a reputação da família Biondi-Santi, que é famosa desde o final do século XIX. Por que os vinhos que tem no rótulo, estampados no rótulo, essas duas palavrinhas mágicas, Biondi-Santi, são tão cultuados e adorados no mundo inteiro? Você vai descobrir agora nesse nosso bate-papo com Flávio Ghirotti, que é embaixador da Biondi-Santi no Brasil. Obrigada por ter vindo, obrigado, Flávio. Imagina. A gente que agradece. Bom, agora você vai matar minha curiosidade, porque a família Biondi-Santi é conhecida como criadora do Brunello de Montalcino. Sim. Como é que se cria um vinho tão espetacular? Bom, para se falar de um Brunello, a gente tem que primeiro falar da uva. A uva que inclusive se chama Brunello, não é errado falar a uva Brunello, porque na região eles dão o nome das que a gente fala, Sangiovese Grosso, ela é conhecida como Brunello, justamente pela coloração escura da casca e dos vinhos produzidos com essa uva. Então o nome Brunello vem primeiro da uva. O vinho Brunello de Montalcino, ele, para ser reconhecido como um Brunello de Montalcino, ele precisa seguir certas regras da denominação de origem. Exatamente. Né? E quais são essas regras? O que, que faz de um vinho Brunello, além da uva Brunello, o que, que faz a vinificação do vinho receber Bom, as uvas têm que ser colhidas, tem que ser vinhedos, que são todos da região de Montalcino, 100% Brunello, 100% Sangiovese Grosso, e o vinho tem que envelhecer pelo menos 5 anos. Desses 5 anos, a gente separa aí 2 anos em barricas, só que não é uma barrica que a gente está acostumado, são botes, que são barricas de carvalho da Eslavônia. Ah, um carvalho específico. Um carvalho específico da região. E os botes têm um tamanho muito maior do que as barricas que a gente está acostumado a ver em Bordeaux, hoje no Novo Mundo. A gente vai aí falando de barricas que têm mais de 5 mil litros. A família Biondi-Santi é uma família que já está em 7 gerações de produtores de vinho, já estão há 7 gerações no vinho. Montalcino. A família produz vinho há muito mais tempo do que isso. A gente fala aí brincando 500 anos. Mas assim, na própria fazenda, com o nome da família mesmo, eles já produzem há mais de 200 anos. E tudo começa com o Clemente Biondi-Santi. Ele foi estudar botânica na França, se formou e voltou para Siena e foi professor de botânica na faculdade da região. E ele se empenhou muito no estudo das uvas, do terroir. Ele descobriu que a Sangiovese dele era uma Sangiovese grosso, era uma uva Brunello e não a Sangiovese comum que os vizinhos faziam. Uma uva diferente que isso refletia no vinho. Hoje é muito... É meio óbvio pra gente, mas imagino que na época Sim, ninguém se atentava. E ele descobriu isso em micro terrenos das vinhas dele. Então a primeira coisa que ele fez, quando ele viu que ele tinha esse clone diferente, essa Sangiovese diferente, ele tirou todos os outros, as outras vinhas, e plantou tudo desse clone. Então, já fez essa seleção. A partir daí, o Clemente começa a fazer o verdadeiro Brunello. O seguidor, né, da família, que foi o Ferrucci, o Biondi-Santi. O Ferrucci foi o primeiro Biondi-Santi da família. O Clemente era só Santi. Então, ele casou com uma moça que se chamava Caterina Biondi. E no casamento dos dois nasceu o Ferrucci. E o Ferrucci, ele se interessou muito pelos vinhedos, pelos vinhos, né? E ele aprendeu tudo isso com o pai, né? Ele decidiu que ele ia buscar qual seria o melhor clone de Sangiovese Grosso, de uva Brunello, para se plantar. Porque ele queria desenvolver um clone diferente de Sangiovese Grosso que fosse mais longevo e mais forte para aguentar a filoxera e o tempo, as condições climáticas. Ele fez esse estudo. E nesse estudo que ele foi fazendo de vários anos, esse estudo demorou mais ou menos 20, 30 anos, ele descobriu que o clone dele, número 11, era o mais indicado para o que ele queria. E aí ele batizou essa uva, ele deu o nome. Esse é o grande segredo da família Biondi-Santi, gente. Ele deu o nome para esse clone, BBS-11. O que é BBS-11? Brunello Biondi-Santi 11, que foi o clone número 11. E até hoje, as uvas plantadas pela família em Il Greppo, onde ele faz os Brunellos em Montalcino, e hoje também o Jacopo em sua vinícola, que ele está no Castelo de Montepó, em Maremma, se usa o mesmo clone, o BBS-11. São as únicas vinícolas que usam Exatamente, esse clone? Porque de Sangiovese Grosso. É uma BBS-11. Uma seleção da seleção da seleção, Exatamente. Né? E até hoje eles plantam essa uva. É um diamante ali da...
Exatamente. Da família. E por isso que o Brunello da família Biondi-Santi ainda é diferente, mais diferente do que todos os outros. O que, que é comparativamente aos outros Brunello? Quando a gente fala, a primeira coisa, um Brunello da família Biondi-Santi é um vinho que você não consegue comprar uma garrafa de safra jovem e abrir, assim. Você vai curtir o vinho, você vai aproveitar, mas não da melhor forma. Uhum. Até o Franco, quando era vivo, que é o pai do Jacopo, que hoje está no comando da vinícola, quando você marcava uma visita com o Franco, que era vivo ainda, né? Até 2015, infelizmente ele faleceu, mas viveu muito bem. Ele ia te receber na vinícola e já se programava, ele abria a garrafa com um dia de antecedência. Ele escolheu uma safra mais antiga, de pelo menos 15, 20 anos de evolução já, e abria a garrafa com um dia antes, colocava um paninho no gargalo da garrafa e deixava na adega descansando. No dia seguinte você chegava, ele ia te servir aquele vinho que ficou aberto um dia. Quando a gente fala desses mercados assim, que são mais modernos, o grande questionamento das pessoas em relação ao Biondi-Santi é justamente isso. E as pessoas, infelizmente, ainda não sabem a forma certa de se servir esse vinho. E é um vinho que necessita desse tipo de aeração, uhum, para a gente aproveitar ele no máximo. O primeiro grande vinho italiano a ser exportado e ser apresentado para o mundo foi o Brunello da família Biondi-Santi. Por isso que o nome Biondi-Santi é tão cultuado no mundo do vinho. É tão desejado, né? Agora, e a propriedade, a Tenuta Greppo, também ela tem particularidades assim, que privilegiam esse estilo de vinho? A gente está falando de um terroir que ele parece que foi feito para a produção da Brunello, da Sangiovese Grosso. Né? É a mesma coisa de a gente comparar um terroir, assim, um Grand Cru da Borgonha, para se produzir um grande Pinot Noir. Aí o Greppo é uma vinícola que parece que foi feita para produzir Sangiovese Grosso. Então a gente está falando em questão do melhor solo possível para a produção dessa uva, a melhor exposição solar, né? A vinícola tem 150 hectares, mas eles separam só os melhores plots para poder cultivar as vinhas, tanto é que só tem 25 hectares de uvas plantadas, né? Muito rigoroso. E a gente tem vinhas aí que já estão completando 90 anos. Né? Agora, voltando um pouquinho para falar da família Biondi-Santi, você vê que tem, assim, desde o século XVIII até muito recentemente, gerações, né, de Biondi-Santi totalmente dedicadas a melhorar, né, dedicadas a impulsionar a qualidade do Brunello de Montalcino, do vinho da Biondi-Santi, enfim, cada geração imprimir a sua marca nesse sentido, né? Queria Exatamente. Evoluir algo, né? Inovar em algo. São sete gerações já que se dedicam a... Atual é a sétima. Atual é a sétima. Que é o Jacopo. É o Jacopo que está. Inclusive, hoje a gente está aqui mostrando dois vinhos do Jacopo. Só para a gente entender um pouquinho a história do Jacopo, é um pouco intrigante, é meio engraçado até. Porque ele tem a fama de ser um pouco... controverso, um infante rico da família. Exatamente, ovelha negra da família, uhum, né? Mas não é bem assim. O Jacopo, ele é um aficionado por vinho, como o pai dele era também, o Franco, né? E o Jacopo, ele se dedicou muito ao estudo da enologia, foi estudar em várias escolas do mundo diferentes. E quando ele volta com muita energia e muita vontade de fazer algo diferente. E o pai chegou, filho, falou... Infelizmente, excelente, não pode fazer isso aqui. A gente está falando de Biondi-Santi, a gente está falando do nosso Brunello. Até que um dia ele decidiu, então, seguir carreira solo. E aí ele fez um estudo de mapeamento de terroirs na Toscana para descobrir qual seria o melhor lugar para plantar a tal BBS-11. Ele não queria fazer um vinho com outras uvas. Ele queria fazer o DNA da família. O DNA da família de uma forma mais moderna. E ele descobriu, fazendo esse mapeamento, ele fez um estudo muito, muito técnico e muito moderno para a época também, de terroirs, de solo, de microclimas. E ele descobriu Maremma, que é uma região mais abaixo de Montalcino, bem próximo ao mar, mais litorânea, justamente porque tem esse nome. E a Maremma é conhecida como a Califórnia dos vinhos italianos. Uhum. Né? Ele descobriu ali o lugar ideal para se plantar BBS-11. E ele então foi atrás de alguns locais ali e conseguiu comprar um castelo que era rodeado de vinhas. Esse castelo chama Castelo de Montepó, né? E o primeiro vinho que ele fez é esse aqui, que está na nossa frente, é o Sassuolo.
E na primeira safra que ele lançou para o mercado, que foi a safra de 82, já foi um absurdo, foi um sucesso. E não é exagero falar que foi o vinho da Toscana mais vendido da história. O que é legal desse vinho? Ele é feito 100% com a BBS 11 da família. E de forma mais moderna, com maceração a frio, usos de barricas diferentes, não usa as barricas da Slavonia. Então ele consegue fazer um mini Brunello. E essa é a pegada do Jacopo nos seus vinhos. Com o falecimento do Franco, quem assumiu a parte de enologia da Il Greppo, da parte que se faz os Brunellos hoje, por incrível que pareça, foi o Jacopo. Depois de tantos anos, né? E o Jacopo retornou à casa. E foi muito legal o que ele fez, eu achei de um cuidado, assim, um carinho tão legal, porque ele não mudou nada. Ele manteve a tradição, o que o pai queria, ele tá fazendo lá, né? Ele respeitou. Respeitou, lógico, respeitou bastante. Mas, claro, assim, você pega os novos Brunellos que estão saindo pro mercado, eles já estão com um toque delicado, aquela finesse, aquela elegância que o Jacopo passa pros seus vinhos. Então, hoje você consegue abrir um Brunello da família Biondi-Sanche, e curti ele um pouquinho mais novo. A partir de que safra ele começou, enfim? Ele já está, o Franco faleceu em meados de 2015, né? E então a safra mais nova que está vindo para a gente, que é a 10, já tem a mão final aí, o toque do Jacopo, e as próximas safras que vão vir também, né? Aliás, estamos provando aqui os vinhos do Jacopo, e eu ia te perguntar, já que a gente está na Divinho, que é a loja dos melhores vinhos pelo melhor preço, o que você recomenda da família Biondi-Sanche? Olha, para quem quer se introduzir no que é a família Biondi-Sanche, o Sassuolo é um blockbuster, a gente fala, é um sucesso absurdo, né? Um vinho que eu gosto para tomar nos restaurantes, no dia a dia, é o Bracaglia, que é um vinho que ele faz para alguns mercados mundiais, né? Não são muitos mercados que tem o Bracaglia. E por que eu gosto do Bracaglia? Ele é um vinho feito com a Sangiovese Grosso, com a BBS 11. Ele tem 80% BBS 11 e ele tem 20% de Merlot. Então você tem aquela estrutura da BBS 11, aquele frescor, aquela complexidade, e a Merlot vem para dar volume e maciez para esse vinho. Então a gente tem um vinho que ele vai estar pronto na hora que você abrir de uma safra nova, vai estar espetacular. E é um vinho que você pode guardar 10 anos aí brincando. Pelo potencial da família. Ele é do Castelo de Montepó. Ele é do Castelo de Montepó. Próximo da Costa. Exatamente. Um ano de barrica, ele passa, de 10 meses a 14 meses, dá uma média aí de um ano, né? E eu acho um vinho numa relação preço-qualidade. Quando a gente fala de Toscana, talvez seja. Imbatível. É imbatível. Legal, olha, vamos saber. Saúde, botar né? Na lixinha. Saúde. Uma dica pra botar na wishlist. Saúde, obrigada, Fábio. Imagina, pelos disponha. Ensinamentos. Que muito isso. Rica a conversa. Obrigado a vocês.